Pantanal, Sea of Shadaez, a series of geographic and climatic factors have molded this biome for millenniums. Its privileged location has allowed the development of a fantastic variety of living beings, filling all available spaces. From high on the hills to the bottom of ponds and bays, some temporary, some permanent. Animals that exchange riverbeds for flooded fields, open areas for copses, and terrestrial forests. Nothing is final in the Pantanal. Everything changes in each annual cycle. The four seasons, rains, flood, ebbing, and drought are the only assurance of renovation and maintenance of this precious composition of landscape, fauna, and flora. In this scenario was created Refugio Ecológico Caimã. Its area, comprising 53,000 hectares, was part of a large ranch established almost 100 years ago. The initial purpose of all settlers in the Pantanal was to raise cattle. This activity has contributed to the conservation of the region, since modifications made by ranchers were small in relation to what happened to the Cerrado and Amazonia. But the philosophy implemented at Refugio Ecológico Caimã goes beyond the simple commercial exploitation of the region. Its three interdependent objectives are cattle raising, nature conservation, and ecotourism. Cattle raising and ecotourism activities provide approximately 120 steady and 30 temporary jobs. Workers live in a well-installed community that has a school, a club, and a medical and dental office. Cowboys tend a herd of 28,000 heads of cattle. Along the year, the number of cattle handling activities constitutes a great attraction to visitors of the hotel. Tourists can watch the daily tasks of a typical ranch of Pantanal that preserves the history and customs introduced in the region over 250 years ago by the first settlers. As to nature conservation, two major actions were implemented at Refugio Ecológico Caimã. The creation of an area of permanent conservation, having 5,600 hectares, and status of a private reserve of the natural wealth, and the development of 12 research projects for better understanding of the wildlife cycles of the region. Studies on the hyacinth, macaw, jaguar, and blue-fronted Amazon are still revealing important information on these eminent characters of the Pantanal fauna. Quando nós começamos em 98, tinha mais ou menos a estimativa de uns 100 araras aqui na região. Hoje a gente pode estimar mais de 500 araras, principalmente no período reprodutivo, e a gente considera que a Caimã virou um centro de reprodução das araras aqui no Pantanal. A Caimã, ela é importante em termos de conservação, porque está permitindo esse trabalho de longo prazo, e a gente sabe que está fazendo um trabalho que vai durar por muitos anos. Acreditamos que tenha pelo menos 40 onças pintadas nos limites da fazenda Caimã. A região como um todo, a região de abrangência do projeto como um todo, onde a Caimã está no meio, a gente acredita que tem entre 80 a 100 indivíduos vivendo aqui. E se tem um lugar que ela está bem no Pantanal, com certeza esse lugar é um deles. A densidade de onça detectada até o momento é uma das mais altas na natureza. E aqui, vamos dizer, ela está no auge, está no melhor do equilíbrio seu entre ambiente,
e reprodução e qualidade, a abundância de fauna, comida para onça. Então, vamos dizer, aqui seria o ideal, é onde a onça estaria se sentindo bem em casa. A gente iniciou o projeto em 97 dentro da Caimã, justamente porque a gente considerava que aqui a gente tinha alguns componentes da paisagem que eram bastante interessantes. Então a gente tem uma área alagada, né, que proporciona uma série de ambientes para alimentação, tem uma área mais alta, que é uma área mais seca, que a gente vai ter árvores senis, que tem condições melhores para a reprodução. Então a gente tem algo que a gente chama de mosaico de paisagens e de ambientes, que são bastante favoráveis para o Amazonas estiva, que é para essa espécie, papagaio, e por isso a gente tem uma abundância muito grande. Então, em função disso, a gente acabou escolhendo a Caimã para trabalhar desde o começo, e atualmente a gente trabalha em várias outras fazendas, mas tem aqui como área foco principal do trabalho. At Refúgio Ecológico Caimã, ecotourism is taken seriously. The idea is to have the visitor actually taking part in the life of the ranch and understanding the natural cycle of maintenance and renovation of the wildlife in the Pantanal. Our guides are bilingual, with graduation in biology. The diversity of environments at Refúgio Ecológico Caimã allows conducting a series of enthralling activities, horseback and canoe riding, trails through terrestrial forests, day and night photo safaris on open trucks, visit to the Environmental Interpretation Center, bird watching. And exciting encounters with caimans, one of the oldest creatures on Earth. Refúgio Ecológico Caimã is continuously working to improve the excellence of its services and is decisively concerned about finding the best solutions to environmental, economic, and cultural matters.